You're such a fucking hoe, I love it. I know you like it more, I love it. Don't fuck you when I'm home, I love it. I promise she's a whore. I know she like it for real. I'm a flyer like a lad. Oi gente, tudo bem? Aqui quem fala é a Lorena e bem-vindos ao meu canal. Hoje galera, eu vim aqui e antes né, falando aqui, Feliz Dia das Mães. Dá Feliz Dia das Mães pra sua mãe, porque é muito importante, tá galerinha? Dá Feliz Dia das Mães. E continuando, hoje eu vim falar aqui de uma nova hacker e também jogar aqui Roblox pra vocês, porque faz tempo que eu não jogo. E hoje eu vim falar sobre essa hacker. Essa hacker aqui, como todas, surgiu do TikTok, tá galera? Ela surgiu do TikTok assim, não do nada, né? Ela é brasileira e fala que é boa. Não sei se é verdade isso, né? Mas fala que ela é boa agora, né, galera? Eu não sei muito o nome dela, né? Não sei o nome dela, mas vai estar aparecendo aí na tela o nome dela, tá galera? Eu ainda não sei. Mas vai estar aparecendo aí na tela, tá bom? E vai estar um vídeo dela. Ela tá falando ali que é uma nova hacker. E tá vendo que ela é brasileira. E ela também, ela fala que ela meio que hackeia as pessoas do mal. E ela fala que é boa, espero que goste de mim, essas coisas, tá? E eu achei muito estranho e vim contar aqui pra vocês e ao mesmo tempo jogar. Tá bom? Então eu vou contar sobre isso e aí eu vou em outro jogo pra gravar pra vocês e jogar, tá? E achei muito estranho. Então vai estar aparecendo outro vídeo aí que uma menina falou. Essa garota me hackeou no Roblox. E também vai estar sem som igual o outro por causa dos direitos autorais, tá bom? E vai estar aí mostrando, galera. Eu achei muito estranho isso, entendendo? Então vai estar aparecendo aí o vídeo. E, galera, assim, né? É isso. Eu acho que eu vou lá pro outro jogo. Eu vou esperar aqui um pouquinho pro vídeo acabar. E aí eu vou lá pro outro jogo gravar pra vocês, tá bom? Então, fica... Então, né, gente? É isso. Esse vídeo dava... Nossa, que bonito que o corredor aqui é, tá? Mentira que esse é o corredor. Ai, que coisa bonita! É o corredor do pijama, galera! Eu não consegui me embucar aqui! Consegui me embucar! Que coisa mais linda, galera! Que ficou o corredor! Lindo, maravilhoso! Amei, galera! Adorei! Super! Super lindo! Olha! Mas que lindo! Não, mas que bom! Adorei! Tá! Olha, tem bastante dinheiro! E eu tenho o efeito aqui, né, galera? Isso aqui é muito dinheiro. Olha quanto dinheiro que eu peguei. Vou comprar uma caixa. Comprei. Vou comprar outra. Eu tenho bastante dinheiro aqui. Ah, ganhei de novo a mesma, neon branco. Cadê o neon branco? Não, o quê? Devolve. Aqui. Ah, ganhei dois. É diferente. Vou pegar esse aqui. Pronto. Dá pra pegar vários? Dá pra colocar vários, ai que... Stop, meu! Dá pra colocar vários. Tá, e é isso, né? Vamos passar aqui, mas que top, meu! Ó, tô pro... Ai! Só dizer, né? Ai, que top, foi só dizer. Vou fazer nova. Fica tanto tempo que eu não gravo nem jogo o corredor. Porque da última vez... Da primeira foi o segundo, o terceiro vídeo do canal. E esse aqui, né, gente? Meu Deus, meu code! Tá difícil? Aqui, papai! Tô na amarela. Gente, o tempo é tão lindo que eu acho que eu não consegui enxergar, não. Se a fase acabar... Aqui, ó. Caí. Vamos lá aqui. Passa aqui.
passa aqui e aqui. Prendi já. Aqui, galera. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Gente, não consigo enxergar aqui. Misericórdia. Gente, o que é isso? Gente, mas que fase? Ai, fase muito capeta. Gente, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Isso é fase muito capeta. Acho que agora eu sei que a menina morreu. Ela tava junto comigo aqui, né? Minha loira. Meu Deus! Eu tô muito pegada da fase. Que bonito! Dá pra... Gente, prepara não, tá? Eu vou tirar um print aqui, bem bonito. Aqui nesse lugar. Eu corto pra essa parte. Acho que eu corto na hora. Vou tirar um print aqui bem bonito, tá, galera? Ó, oh, menina tá na minha frente? Oi, moça, tudo bom? Gente, a moça tá na minha frente. Eu vou entrar dentro dela aqui pra tirar o print. Tirei. Essa moça é doida. Tudo bom, moça? Moça, você tá bem? Ela parou ali e... Vamos lá, terminei de escrever. Passa, e passa, e pá, e pum. Passei aqui, aqui. Meu bem no corredor, isso aqui tá muito tirado. Só quando você entra, você vai ver. Ele corre! Ah, que bom, em vez de subir eu desci. Oh! Top! Agora vocês viram. Dá. Tá, quando você sem querer ou não quiser ir pra aquela parte, é só você. Né, deu um negócio ali. Esqueci como é que passa essa fase tão difícil que ela é, misericórdia. Aqui. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Meu Deus. Consegui. Agora anda retinho pra você não cair, Lorena. Gente, se eu cair aqui, gente, eu vou colocar até a câmera de primeira pessoa que eu não tô enxergando nada. Ai, ai, ai. Pronto. Gente, eu só fazer nova, misericórdia. E os meninos, mas é que eu não sei passar. Então é isso, né, amor? Galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. Deixa um beijo. Dá um beijo nas suas mães. Fala feliz dia das mães. Um beijo. E é isso. Beijo.